Jefferson foi um sonhador. Junto com a gente, nós todos, a gente tinha sonhos. E o Jefferson foi atrás dos sonhos dele. Ele teve oportunidades e ele agarrou as oportunidades. Ele fez vestibular sem contar para nós quando ele fez, daí ele passou, daí que ele veio contar que fez. O vestibular para direito e passou. Até contou lá na casa da minha mãe, lá para fora. Na Unijuí. Ele foi uma vítima da dificuldade do momento, da falta de política pública. Nós participamos do movimento estudantil no DCE, Paulo Freire, da Unijuí. Então, nós frequentei com ele o curso de Direito e também o DCE. Nós achamos que ele não participaria da greve de fome, que outros fariam e ele serviria de suporte. Mas o Jefferson participou junto. E ele foi das lideranças mais aguerridas ali dentro e fez a greve de fome. Eu não estava junto quando eles decidiram, eu estava em Juiz negociando. Quando eu voltei, eles tinham decidido estar já numa sala fazendo a greve de fome. Naquela época, a gurizada para estudar era pagando nas universidades. E as mensalidades eram muito caras. Filho do trabalhador não podia permanecer na faculdade. O ato mais marcante ali foi a greve de fome, até então, né? Um ato de muita coragem e isso mudou a vida dele, né? Porque ele estava na iminência de ser expulso por falta de pagamento. Eu, na época, achava que o melhor método não era fazer uma greve de fome, porque a bandeira não poderia ser resolvida de um jeito ou outro. Então você entra numa greve de fome sem saber, olha, se isso for atendido, nós paramos com a greve de fome. Essa foi quase uma greve de fome suicida. E o Jefferson era aquela pessoa que estava lá e ele nos animava, né? Ele nos colocava para cima. Vocês sabem que ele adora poesia, né? Ele recitava poesias para gente, enfim, era algo muito legal. E tão logo estes jovens, estes estudantes assumiram, nós um grupo de professores assumimos juntos, apoiamos em tudo que fosse possível fazer. O Jefferson, quando um grupo de pessoas se dispôs a fazer a greve de fome, o Jefferson era a liderança política mais forte do diretório acadêmico. E aquele gesto de coragem, aquele gesto de luta, ao invés da desistência, fez com que ele fosse a liderança que é hoje, né? Foram vários dias, teve um processo consciente na época de se articular uma desmobilização da greve por razões humanitárias. Deu repercussão estadual, a gente teve negociando aqui na Secretaria de Educação do Estado, enfim. E depois teve muitas conquistas, né? Sobretudo ele dizia pra gente, nós temos que pensar mais além do que nós mesmos. Nós temos que pensar pra diante. A gente não tá aqui pra qualquer coisa, a gente tá aqui pra conquistar o direito das outras pessoas poderem estudar assim como nós estamos estudando. E quem já está poder permanecer na universidade.